A Ilha da Caveira, essa é uma série animada original Netflix, já está disponível na plataforma. Lançou hoje, dia 22 de junho, no mesmo universo, lá na ilha do King Kong. Então, fãs que queiram assistir, fiquem à vontade. Só que é bom deixar uma simples informação: se você está querendo ver o King Kong, a maior parte da série, então dá um freio. O King Kong não aparece muitas vezes dentro dessa série, ele não é o protagonista, são outros personagens que têm mais destaque. Ele tá lá, ele aparece, mas ele não está em completo destaque, tá? Só para deixar esse aviso, mas eu estou dando uma adiantada sobre esse conteúdo. Bem, a série conta a história de um grupo de marinheiros formados por pais e filhos que estão viajando pelo oceano em busca de um monstro. Eles acabam encontrando, em meio a isso, uma garota e também um monstro, e eles acabam sendo naufragados e acabam indo para a Ilha da Caveira, no qual acabam encontrando um grupo de patrulheiros, enfim, de mercenários. Que estão em busca de uma garota e também de poder sair desse lugar. Há uma divisão desses dois grupos e eles precisam sobreviver a todos os monstros que estão na Ilha da Caveira e, é claro, ao grande e temido King Kong. Ele aparece, pouco, mas aparece. Bem, eu gostei da série, ela é interessante. Eu acho que é uma série que buscou trazer outros elementos além do King Kong. Se você assistiu King Kong e a Ilha da Caveira, a gente vê muito os personagens humanos tendo destaque, mas o King Kong está ali. É basicamente da mesma forma nós temos nessa série. São todos os personagens humanos, eles têm mais destaque. Nós temos os pais e filhos que são os marinheiros, tem toda aquela rincha de que o garoto, ele quer sair do mar, ele quer ir para a faculdade, o pai não quer que o filho fique ali junto com ele navegando, pois ali ele acredita que tem mais importância do que a própria faculdade. Seria uma rincha que os dois acabam enfrentando ali no começo. Tem o melhor amigo dele e seu pai, que também estão juntos navegando, e eles têm alguns segredos que não revelam para o seu melhor amigo. Tem essa jovem que ela está escapando de algo, acaba encontrando esse grupo de mercenários e ela está à procura do seu cachorro. É uma jovem bem enigmática e que acaba se aproximando e acaba se aproximando bastante do jovem Charlie. E tem, né, no outro núcleo, nós temos esses mercenários que estão à procura dessa garota. A gente não entende o motivo, estão em busca dela, estão tentando sobreviver, tentando chamar ajuda, tentando não morrer em meio a toda essa loucura que está na Ilha da Caveira. Além desses dois arcos, ou além desses dois núcleos, nós temos o núcleo também do King Kong. É bem menor, mas tem uma certa relevância e tem uma certa significância para o próprio enredo que a história traz, que é um pouco de monstros mais os humanos. Tem um pouco disso e se fixa bastante lá para o sétimo episódio, que é o episódio especificamente do próprio King Kong. Só para lembrar, essa animação tem 8 episódios de 20 minutos aproximadamente. Então, bem no finalzinho da série, o King Kong, ele ganha o destaque que ele merece, que ele precisa, para dar esse significado da série e também fechar esse primeiro arco. Continuação, creio que vai ter sim, só depende se as pessoas assistirem na própria Netflix, pois deixa aberto sim a própria história. E por mais que a série, ela não dá tanto destaque para o próprio King Kong, eu acho que é uma série que busca trazer outros elementos, focar, óbvio, nos humanos, mas também trazer outros monstros que estão na vila. King Kong, ele tem uma rincha enorme com monstros do mar, tem outros monstros que acabam aparecendo. Essa é uma série de ação e de aventura, tem umas boas doses de alívio cômico.
Não achei que é uma série infantilizada, isso é muito boa. É uma série até um pouco pesado, não chega a ser grotesco, não seja a ser preocupante para pais deixar seus filhos assistirem. Tem uma dosinha de sangue que aumenta um pouco a classificação indicativa, mas não tanto. A classificação indicativa é de 16 anos para essa animação. Ah, então, justamente essa parte de sangue, essa parte de mortes, tem monstros. Tem pessoas morrendo, tem monstros morrendo, monstros atacando. Eu acho que poderia ter um pouco mais de ação, um pouco mais de luta. Eu gostaria de ver um pouco mais de luta. Tem, é pouco. O que a gente vê mais é justamente a parte de aventura, de sobrevivência. Eles tentando escapar dos monstros, tentando vencer. São várias vezes que a gente vê essa dose. Mais óbvio, né, que eles deixam, por mais que seja pouco, eles deixam uma dose maior de luta lá pro finalzinho, que é a luta entre os gigantes, a luta entre os reis. Inclusive, eles fazem uma certa brincadeirinha, sobre essa questão de ser rei, que é justamente essa significância do personagem com o personagem King Kong como uma personagem humana, que é bem interessante, é bem legal. E eu acho que vai entreter. Não é uma série completamente inesquecível. É bacana, é legal, é gostoso de acompanhar. Tem 8 episódios de 20 minutos, então dá umas 2 horas e 40. Então é praticamente um filme de 2 horas e 40. Então dá para você maratonar, dá para você também assistir em partes. Só eu acho que é importante desprender um pouco do King Kong e ser mais aberto a conhecer novos personagens, novas criaturas desse universo que tem a Ilha da Caveira. Se você tiver essa perspectiva, você pode gostar dessa série. Agora, se você tiver, você quer ver o King Kong, se quiser ver o monstrão, o grandão, o rei, talvez você vá se decepcionar um pouquinho com essa série. É isso. Vídeo curto, vídeo rápido, A Ilha da Caveira já está disponível na Netflix. Não deixe de assistir, deixar aqui nos seus comentários se gostou ou não a curtida. E também acesse o blog wifilmes.com.br, vai ajudar bastante esse trabalho a crescer. E você também conferir novas informações sobre filmes, séries, televisão, lá no meu blog, tá bom? Vou ficando por aqui, pessoal. Até a próxima.